instalada na Assembleia CPI do aborto. Aprovado o cronograma de tramitação da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Violência contra a mulher. 40 casos foram registrados nos primeiros meses deste ano. Estes e outros destaques, agora, no Primeira Hora. Olá, bom dia. Foi aprovado na Comissão de Finanças o cronograma de tramitação da Lei Orçamentária de 2023. Veja na reportagem. Os deputados membros da Comissão de Finanças e Tributação aprovaram o cronograma de tramitação de 3 projetos de lei relacionados ao orçamento estadual para o ano de 2023. O presidente do colegiado, o deputado Marcos Vieira, foi o relator das 3 matérias que têm origem no Executivo. O 0313 trata da revisão do PPA, que é o Plano Plurianual, que vai até 2023. O 314, nós também aprovamos o cronograma de tramitação da LOA, a chamada Lei Orçamentária Anual, aquela que estima a receita e fixa a despesa para o ano de 2023. E o orçamento terá aí aproximadamente quase 44, 45 bilhões de reais. Então são 2 importantíssimos projetos de lei que começam a tramitar na Comissão de Finanças e nós queremos dar pronto para o plenário, para o senhor presidente, o deputado Moacir Sopelsa, até o início de dezembro. O terceiro PL trata do pagamento das emendas impositivas aprovadas na LOA de 2021. As emendas devem ser pagas pelo Executivo Estadual até o fim deste ano. Esse projeto de lei trata das adequações dessas emendas parlamentares, onde os senhores deputados terão condições de fazer a troca de município, ou seja, do destino, um município ou outro, mas não poderão mudar o valor e nem o objeto. Ou seja, se lá atrás o deputado apresentou emenda parlamentar impositiva na área da educação, com modificação tem que ser apresentado novamente na área da educação. O presidente da comissão definiu em seu relatório, aprovado pelos demais parlamentares, que a conclusão das análises do plano plurianual e da lei orçamentária anual deve ser lida até 16 de novembro. O projeto original da LOA prevê um crescimento de 16,5% na receita total para 2023, em comparação a este ano. Já o plano plurianual 2020-2023 inclui 9 subações, a maioria para o transporte, saúde e assistência social. Os deputados aprovaram ainda na Comissão de Finanças o projeto de lei que trata da fiscalização do comércio irregular de combustíveis. Deputados que compõem a Comissão de Finanças aprovaram a admissibilidade do projeto de lei de autoria do deputado Mauro de Nadal, que trata da fiscalização e coibição da comercialização irregular de combustíveis. O relator foi o deputado Fernando Crelin. A proposição foi aprovada na forma da emenda substitutiva global na Comissão de Constituição e Justiça e remetida ao colegiado. A emenda propõe a revogação exigida na legislação original que obrigava a instalação do MVC, o medidor volumétrico de combustíveis, pelas revendas catarinenses. Além disso, também pretende estabelecer que o crédito presumido reservado para subsidiar novas instalações seja revertido para custeio de indenizações nas hipóteses em que o comerciante tenha instalado o equipamento. Outro PL aprovado é de autoria do deputado Bruno Souza, que dispõe sobre o ambiente regulatório de produtos e serviços experimentais. Houve devolução de vista sem nenhuma manifestação. O parecer favorável do relator, deputado Silvio Drevik, foi seguido pelos outros parlamentares. E a Comissão de Direitos Humanos aprova debates na área ainda este ano aqui na Assembleia. Em requerimento apresentado à Comissão de Direitos Humanos, o deputado Padre Pedro Baldiceira propõe a realização de uma audiência pública sobre os despejos administrativos sem mandado judicial e sobre a crise de falta de moradia em Santa Catarina. O parlamentar cita 2 situações que devem ser tratadas no encontro. Uma delas é o despejo na ocupação Vila União em Fraiburgo, no meio-oeste do estado, em julho deste ano. Outra situação é a ameaça de despejo e desapropriação de 300 famílias que vivem nas comunidades Benjamim e Fé em Deus, em São José, na Grande Florianópolis. O debate está programado para o dia 8 de novembro, no Auditório Antonieta de Barros, na Assembleia Legislativa, a partir das 7 horas da noite. Outro evento aprovado pela comissão é o encontro dos Conselhos de Direitos Humanos da Região Sul. A atividade foi solicitada pelo deputado Fabiano Daluz e deve ser realizada nos dias 25, 26 e 27 de novembro, no plenarinho da Assembleia Legislativa.
Ele é jornalista, natural de Laguna e ficou conhecido por ter milhares de seguidores nas redes sociais. O repórter Sérgio Guimarães, do União Brasil, foi eleito para o parlamento com mais de 27 mil votos. Uma campanha conquistada no suor, na raça, no peito, gastando sola de sapato, acordando cedo. Nossa rotina era levantando 6 horas, 6 e meia, já estávamos na sinaleira, depois corpo a corpo, de loja em loja, no semáforo, no comércio e dormindo muito tarde. E a gente era muito bem recebido na grande Florianópolis e por qualquer cidade onde nós passávamos. O carinho, carro parando para pegar o nosso material, as pessoas querendo tirar uma foto. E nós tínhamos esse sentimento e a gente às vezes parava e pensava, gente, isso está acontecendo com um candidato a deputado, com um político. Então, nós tínhamos a certeza que daria certo, mas evidentemente com um pé no chão, com muita humildade. Em nenhum momento a gente achou que já estava ganho. Pelo contrário, aquilo ainda nos dava mais força, mais motivação para pedir o voto, para pedir o voto até o último minuto. E deu certo, 27.977 votos, como eu disse, conquistados no amor, no peito, na raça, com estrutura pouca, com os amigos, com os nossos familiares, na sinaleira, na bandeira, uma união que deu certo e chegou a essa votação expressiva. Evidentemente que eu estou transbordando em alegria, evidentemente que isso também me dá uma responsabilidade gigante e nós vamos trabalhar ainda mais, como eu sempre fiz na minha vida, para o povo catarinense, para o povo da Grande Florianópolis, para aquelas pessoas que depositaram o voto de confiança em mim. Exatamente, queria que você falasse mais então sobre a expectativa desse seu primeiro mandato parlamentar, como é que deve ser a sua atuação aqui na Assembleia? A atuação vai seguir o que eu já faço no jornalismo. Eu sou jornalista, tenho mais de 500.000 de seguidores na rede social e sempre voltado para o jornalismo comunitário, sempre ajudando o próximo. É isso que eu quero fazer aqui, não tem mistério, a roda ela já está pronta, a gente só precisa manter essa roda girando. Agora com um pouco mais de força, com um pouco mais de poder, sempre pensando em quem está do outro lado da tela, construir um mandato junto. Eu sempre fiz o jornalismo nas ruas, eu estive em cada cantinho da Grande Florianópolis, do estado de Santa Catarina. Então, minha mãe sempre me ensinou uma coisa: meu filho, quer entender o problema de uma pessoa, te coloca no lugar dela. É justamente sempre isso que eu fiz. E aqui nessa casa, onde nós estaremos pelos próximos 4 anos, eu quero fazer um mandato para as pessoas, de forma harmoniosa com os meus 39 colegas, porque aqui só tem um objetivo, que é o bem do povo catarinense. Eu sempre digo que política a gente faz para o umbigo do próximo, não para o umbigo próprio. É assim que a gente vai tocar esse mandato, construindo com a população bem pertinho de mim, porque é para a população que eu devo satisfação. Tá certo. A gente também queria deixar um espaço, aí, o microfone aberto, para você passar uma mensagem para todos os catarinenses, para os que votaram e também para os que não votaram em você. Vocês podem ter certeza, como eu dizia na campanha, eu digo e reafirmo agora: vocês terão um deputado amigo do povo, com as portas do meu gabinete abertas, com um deputado na rua, com um deputado atuante. Aqui você vai ter vez e voz, pode ter certeza. 27.977 vezes, muito obrigado do fundo do meu coração. A seguir, instalada na Assembleia, a CPI do aborto. Os detalhes depois do intervalo. De volta com a Primeira Hora. E foi instalada na Assembleia Legislativa a CPI do aborto, que vai apurar o caso da menina de 11 anos de idade, vítima de estupro, que fez a interrupção legal da gravidez aos 7 meses de gestação. As reuniões da comissão deverão ocorrer de forma sigilosa. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina instalou a CPI do aborto em reunião presidida pelo deputado Ismael dos Santos, que, como prevê o regulamento da casa, tem o maior número de mandatos entre os integrantes. A comissão parlamentar de inquérito vai apurar o caso da menina de 11 anos, vítima de estupro, que teve a gestação interrompida em Florianópolis no 7º mês de gravidez. O caso ganhou destaque nacional após publicação em junho nos sites da Intercept Brasil e Catarinas. No início de maio, médicos do Hospital Universitário de Florianópolis se recusaram a interromper a gravidez, que na época já era de 22 semanas.
Após a repercussão do caso, a menina obteve autorização judicial para realizar o procedimento, mesmo faltando 2 meses para o parto. O requerimento para a abertura da CPI foi apresentado pela deputada Ana Campagnolo e contou com a assinatura de outros 21 parlamentares. Durante a reunião de instalação, a deputada foi eleita relatora da comissão. O objetivo da parlamentar é apurar possíveis excessos que tenham sido cometidos durante o caso. Nós temos o caso de uma menina de 11 anos que estava em situação de abuso. Temos o caso de um bebê de 7 meses extremamente viável. O que quer dizer viável? Um bebê que tinha condições de sobreviver fora da barriga da mãe. E o que nós acompanhamos foi o lobby abortista e o lobby feminista vazando informações sigilosas, utilizando a mídia para mentir e causar comoção popular e assassinar um bebê. Nós precisamos estudar esse caso, investigar, e é essa competência dos deputados nesta comissão. 7 deputados integram a CPI. Além da relatora, a deputada Ana Campagnolo, e do deputado Ismael dos Santos, eleito presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito, fazem parte do colegiado o deputado Gessé Lopes, eleito vice-presidente, e os deputados Sérgio Mota, Felipe Estevão, Jair Mioto e Fabiano da Luz. Os 2 últimos participaram de forma virtual. Nesta primeira reunião, os deputados aprovaram requerimentos da relatora para que as reuniões da CPI aconteçam de forma sigilosa e dispensem a exigência de quórum mínimo para as oitivas das testemunhas, com o objetivo de preservar dados e os menores de idade envolvidos. A expectativa é que a CPI encerre os trabalhos até dezembro deste ano. Esperamos ter uma ampla cooperação do Ministério Público. Acho que essa parceria é fundamental e ela se torna relevante porque é um assunto que diz respeito a questões sociais, de costumes, de princípios, de valores que ditam e regram a vida de todos os catarinenses. A próxima reunião, já sigilosa, ficou agendada para a próxima terça-feira, dia 18, à 13h. Um levantamento feito pela Organização Mundial da Saúde aponta que o Brasil tem a 5ª maior taxa de feminicídios do mundo. Olhem esse dado. A cada 100 mil mulheres, 4,8 perderam a vida em homicídios motivados por violência doméstica ou discriminação de gênero. Aqui no estado, só nos primeiros 9 meses de 2022, 40 mulheres foram vítimas de feminicídio. Uma posição que envergonha e entristece. Segundo o levantamento feito pela Organização Mundial da Saúde, o Brasil tem a 5ª maior taxa de feminicídios do mundo. A cada 100 mil mulheres, 4,8 perderam a vida em homicídios motivados por violência doméstica ou discriminação de gênero. Em Santa Catarina, só nos primeiros 9 meses de 2022, 40 mulheres foram vítimas de feminicídio. Nesse mesmo período, segundo dados da Polícia Civil do Estado, foram registrados mais de 65 mil boletins de ocorrência envolvendo violência contra a mulher. Foram mais de 25 mil registros de ameaça, quase 14 mil de lesão corporal, quase 8 mil registros de injúria, mais de 3 mil por danos e 2.500 registros de descumprimento de medida protetiva. Para ajudar a proteger mulheres vítimas de violência, a legislação brasileira ganhou alterações. Em vigor desde 2006, a Lei Maria da Penha consolidou ações de enfrentamento a abusos, agressões e crimes motivados por discriminação de gênero. Promulgada em 2015, a Lei do Feminicídio passou a prever circunstância qualificadora do crime de homicídio e incluiu o feminicídio no rol dos crimes hediondos. O combate a esta forma de violação de direitos humanos, que é a violência contra a mulher, se faz de mãos dadas entre Estado e sociedade. Por isso é importante o apoio que se dá às pessoas conhecidas, a familiares, a amigas que sofrem essa forma de violência. Em Santa Catarina, há uma rede importante de enfrentamento a toda e qualquer forma de violência. Você pode acionar a Polícia Civil através do telefone 181,
através do WhatsApp 48 988440011. Esses dois canais recebem denúncias anônimas e também através da Delegacia Virtual da Mulher, aonde a mulher que sofre violência, ela pode fazer um boletim de ocorrência a partir do lugar onde ela se encontra, de sua casa, do seu trabalho. Ela não precisa mais ir até a Delegacia de Polícia para fazer uma ocorrência. Ao longo dessa semana, se comemora em todo o Brasil o Dia Nacional de Luta contra a Violência à Mulher. Em Santa Catarina, o Observatório da Violência contra a Mulher, sediado na Assembleia Legislativa, pode ser contactado através do telefone 48-3221-2777 ou do e-mail ovmulhersc@gmail.com. Denunciar e ajudar quem sofre violência é essencial. Lembramos que somente se combate a violência através de ações de mãos dadas entre população e comunidade. Nenhuma forma de violência pode ser tolerada. Por isso, se você tem alguma amiga, apoie esta mulher. Ajude a enfrentar esta forma de violência. Nós, da Polícia Civil, estamos prontos para receber a denúncia, para investigar e prestar todo o apoio que você precisa. Lembre-se, o combate a esta forma de violência é dever de todos. Você aí, você acha que a idade é um problema quando a gente sonha em começar algo novo? Olha, para mim, com certeza não, principalmente quando o assunto é estudar. E é uma pena que muita gente acha que a gente está velha para isso, velha para aquilo. Acho melhor a gente pensar mais nesse assunto, você não acha? E o Núcleo de Estudos da Pessoa Idosa da UFSC mostra o quanto é importante aprender, seja em qualquer fase da vida. Nunca é tarde para aprender. Apesar desta frase parecer um clichê, ela representa bem o que é educação na fase idosa. O aprendizado é inerente ao ser humano e até o fim da vida temos a capacidade de assimilar diferentes conhecimentos. Estudar e descobrir coisas novas traz benefícios em qualquer idade. O desejo de aprender, fazer pesquisa sobre temas de interesse e a interação social são alguns dos motivos que levam pessoas idosas a buscar o acesso à educação. O NET, o Núcleo de Estudos da Pessoa Idosa da UFSC, é um exemplo do esforço nacional em busca do envelhecimento sadio. Ao longo desses 40 anos, né, a gente já ofertou uma série de atividades com bastante diversidade. Hoje, nós trabalhamos com oferta de atividades socioeducativas para a comunidade, né? Então, a cada semestre, a gente oferta um rol de atividades semanais nas quais as pessoas acima de 50 anos podem se inscrever. E essas atividades são bastante diversificadas. Elas envolvem desde cursos de línguas estrangeiras, como também de atividades que vão envolver a movimentação do corpo, então dança, yoga, teatro, como também alguns cursos mais teóricos, como é o caso do curso de nutrição, do curso de matemática, por meio de atividades lúdicas, oficinas reflexivas, enfim, é uma série de atividades que são desenvolvidas aqui. Semestralmente, nós lançamos um edital de vagas para as atividades socioeducativas à comunidade. Então, um pouco antes do semestre letivo começar, normalmente ali pelos meses de fevereiro e de julho, a gente oferta as atividades daquele semestre. Tem um edital que é publicado no nosso site, divulgado nas nossas redes, a gente tenta fazer o máximo possível assim, uma divulgação na comunidade e é via esse edital que as pessoas se inscrevem. Tem uma taxa de inscrição de R$ 70 por semestre para participar de atividade, mas as pessoas que não podem pagar podem solicitar a isenção desse pagamento da taxa. Isso para as atividades socioeducativas. Para a educação de jovens e adultos, a gente está o ano inteiro de portas abertas. Aos 66 anos de idade, a aposentada Maria Noeli Pires se orgulha de ter concluído o ensino fundamental pelo NET. A infância pobre e a impossibilidade de estudar naquela época não apagam a alegria das novas conquistas. Eu já leio bem. Eu já li vários livros, né? A música, eu também já fiz aula de canto, já fiz um curso de 2 meses lá no Silveira de Souza. Eu cantei com piano, que eu nunca tinha cantado com piano. Tudo através do NET. Tudo através do NET. Da EJA. E tive um diploma, eu tenho até hoje lá em casa o diploma, é guardado, eu tenho o maior carinho. Eu amo, todo dia vim para cá.
Eu acho é ruim quando eu não venho. Todo semestre o NET oferece cursos socioeducativos, como, por exemplo, cursos de línguas, teatro, de contação de histórias e até o Cine Debate. Para se inscrever, basta ter mais de 50 anos e contribuir com uma taxa única de matrícula por semestre. O Polo de Ensino EJANET UFSC tem como característica dos estudantes a animação, disposição e o desejo pelo conhecimento. Hoje nós já temos certificados mais de 120 pessoas que passaram por turma de alfabetização, terminaram o ensino fundamental, seguiram aqui no ensino médio e muitos deles continuaram com outros projetos. Nós temos estudantes que depois do ensino médio ainda foram fazer enfermagem, isso da terceira idade. Nós temos estudante que foi fazer o Cresci, nós temos estudantes que escreveram livros, nós tivemos estudantes que hoje estão fazendo mestrado aqui na UFSC. Ou seja, quando eles chegam aqui, eles chegam, às vezes, por uma ideia de socialização, interação, e descobrem talentos, e seguem seus sonhos, e descobrem que existe um mundo de possibilidades para eles. O ambiente do NET é tão importante e inclusivo para esses idosos que muitos não querem mais sair. E o NET, eu acho que para a pessoa que já está numa outra idade, que já está aposentada, é muito bom. É muito bom porque você está aqui, você está aprendendo, você está convivendo com pessoas da mesma idade, você está integrando. E isso para a pessoa já mais de idade é muito bom. Quer dizer, você está ali, você está participando, você tem vários eventos, você está dentro de uma faculdade, que isso é muito bom também, né? Porque você tem um convívio com pessoas mais jovens. Então, eu acho muito importante o NET, o papel do NET para a terceira idade, eu acho fundamental. A gente tem que ter orgulho da idade que tem. Eu tenho. Bom, para encerrar, vamos de previsão do tempo. Para essa quinta-feira, tempo estável e com chuva por causa do deslocamento de uma... Voltamos aqui, o mapa entrou antes, vamos lá. Por causa do deslocamento de uma nova frente fria, vamos ver primeiro o recado da Defesa Civil. A chuva retorna a Santa Catarina no decorrer da quinta-feira, mais uma vez com forte intensidade e volumes expressivos e também associado a temporais isolados. Dessa vez, o fluxo de calor e umidade da região amazônica direcionado para o sul do Brasil e também a formação de sistemas de baixa pressão é que serão os responsáveis por essa chuva. As áreas onde os volumes devem ser maiores ficam um pouco mais ao norte do estado, pegando parte do meio oeste, planalto norte, litoral norte, médio e alto vale do Itajaí. As demais regiões do estado também vão ter a ocorrência de chuva, também vão ter a ocorrência de temporais, porém os volumes que estão sendo esperados são um pouco menores. Em função do retorno então dessa chuva intensa, a Defesa Civil emitiu um aviso em nível de atenção para os riscos associados a essa condição de tempo. Então, o risco é alto para ocorrências associadas a alagamentos, deslizamentos e enxurradas nas áreas em laranja do mapa. O risco é moderado também para alagamentos, deslizamentos e enxurradas nas áreas em amarelo do mapa, e o risco é baixo nas áreas ali que compreendem a parte verde do mapa. Vale ressaltar alguns cuidados que a população deve ter em situações de temporais, né? Que ficar longe de janelas e de objetos que possam ser arremessados pela força dos ventos, também ficar longe de árvores que possam ser atingidas aí por descargas elétricas ou raios. Nas condições aí de alagamento, nas situações de alagamento, evitar trafegar em ruas e locais alagados. E na questão dos deslizamentos, ficar bastante atento à inclinação de postes e árvores próximos às suas residências. E também ficar atento a barulhos altos, né, estrondos, que possam indicar aí a deflagração de algum movimento de massa. Da Defesa Civil de Santa Catarina, meteorologista Francine Sacco. Defesa Civil, somos todos nós. Bom, as chuvas no estado também preocupam os parlamentares. O deputado Nildis Areta falou sobre o assunto em sessão ordinária. O alto volume de chuvas registrado entre 10 e 11 de outubro causou transtornos em várias regiões de Santa Catarina. Em pelo menos 12 municípios, houve acúmulo de água, prejudicando a passagem de veículos pelas estradas e pontes.
Também foram registradas queda de pedras e barreiras em algumas regiões. Conforme balanço divulgado pela Polícia Militar Rodoviária, 22 rodovias foram afetadas e ficaram total ou parcialmente interditadas. As regiões mais atingidas foram o Planalto Sul, o Vale do Itajaí, o Oeste e o Meio-Oeste catarinense. O deputado Neudi Sareta falou sobre as chuvas durante a sessão e pediu providências ao governo estadual. Nós estamos, infelizmente, vivendo e vivenciamos nessas últimas horas momentos de altíssima precipitação de chuvas em nosso estado, de forma muito especial no oeste de Santa Catarina, muitos prejuízos, deslizamentos, estradas interditadas. Eu, inclusive, fiz uma proposição pedindo agilidade ao governo do estado e à Defesa Civil para desobstruir estradas, verificar os prejuízos que estão tendo. Infelizmente, muita chuva, como eu disse, em diversas regiões, municípios atingidos. Eu quero, então, senhor presidente, além de manifestar minha solidariedade a todos os atingidos, eu sei que a Defesa Civil já está atuando, o governo já está atuando, mas reiterar e pedir a agilidade do governo do estado, da Defesa Civil, dos órgãos de Defesa Civil, para que nós possamos atender, em primeiro lugar, as pessoas que foram atingidas e também os locais onde há obstrução, onde há rodovias que estão obstruídas por esses prejuízos que estão sendo causados. Bom, ainda falando de tempo, as temperaturas sobem um pouco. Agora sim entra o mapa. No oeste, Serra, máxima de 22 graus. No sul, 26. Já na Grande Florianópolis, 24. Vale do Itajaí. E no norte, 23 graus. E é isso, a gente fica por aqui. Um bom dia para você e até segunda-feira.